Bom, neste evento estamos comemorando a instituição oficial do Dia do Quinti no calendário de eventos da cidade de São Paulo. Então, hoje, dia 22 de novembro, é comemorado pela primeira vez na América Latina o Dia do Quinti. Muito obrigada. E vamos de novo, né? Feliz Dia do Quinti. E agora, gente, para o primeiro lugar, a Teen Center São Paulo concede certificado a Fábio Pereira Fonseca, como ganhador do primeiro lugar pelo bom desempenho no concurso global de receitas do Quinti Brasil 2023. Parabéns! Muito bom! Sabe, sabor, harmonia e foi simples, mas com muito sabor, com muito punch. Muito punch paraense. E coreano junto. Parabéns, muito obrigado, viu? Muito obrigado mesmo.